E aí galera, tudo certo com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero apresentar para vocês uma novidade do WhatsApp que eu tenho certeza que você vai curtir e muito. E como você sabe, aqui a gente vai direto para o assunto. Trata-se da função apagar para todos. Se você não sabe, ela permite que você apague uma mensagem tanto para você quanto para o contato que você enviou. Entretanto, o limite para poder fazer a exclusão tanto de uma mensagem ou de uma mídia era até então de 1 hora, 8 minutos e 16 segundos. Então, uma mensagem ou uma mídia enviada após 68 minutos não seria possível mais ser deletada. Só que isso mudou. O WhatsApp está aumentando esse limite. Vale a pena você testar para ver se essa função já está disponível no seu smartphone. O novo limite é muito mais generoso, pois agora o WhatsApp vai permitir você apagar mensagens de texto ou com mídias em até 2 dias e 12 horas. Vem comigo aqui. É bastante coisa, não é? Veja então como funciona. Então veja só, pessoal, estou aqui no WhatsApp em uma conversa no qual eu mandei algumas mensagens ontem ali por volta de 1 hora e 33 da tarde. Então, veja só, vou clicar em cima aqui da mensagem. E quando eu clico lá em cima no ícone da lixeira, ainda está disponível para mim o recurso apagar para todos. Isso porque a partir de agora ele vai funcionar em até 2 dias e 12 horas daquela mensagem enviada. E então, quando você clica aqui apagar para todos, é possível você apagar uma mensagem de ontem ou até mesmo de um outro dia. Então agora você tem muito mais tempo para se arrepender de uma mensagem enviada. Vale dizer que no início, essa novidade foi liberada para alguns usuários que apenas eram testadores beta do aplicativo. Mas agora eu acredito que já está disponível para a maioria dos usuários. Testa aí no teu WhatsApp e me conta aqui embaixo se chegou para você. Se não chegou, é só aguardar que logo vai chegar para todos. E eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o gostei aqui embaixo para dizer para o YouTube que esse conteúdo é de qualidade, que ele pode recomendar para mais pessoas. Não esquece também de compartilhar esse vídeo lá no grupo da tua família, lá no WhatsApp, com os teus amigos e familiares. Ah, e segue a gente também lá nas redes sociais. Sempre tem um conteúdo legal e diferente aqui do YouTube para vocês. Valeu, até a próxima. Muito obrigado. Tchau, tchau.